jogo e bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, a gente vai estar fazendo essa OS aí, Cops versus Runners aí, beleza? Polícia versus ladrões. Coloquei ladrão, vai ser polícia versus ladrões aí, beleza? Tô com o Augusto aí no mesmo time comigo, só bora, velho. OS aí feita pelo Fire Louco. Será que a gente vai ser a polícia ou será que a gente vai ser o ladrão? Não sei, mano. O que vai ser? Mas vai ser os marginal. Ah, os marginal. De... Mas é bandido. Como que o bandido tem cacetete, velho? Ah, o bandido tem arma aqui e tá correndo, parceiro. Então. É os pancheta, as pancheta. É pancheta, é tudo pancheta. Já tô vendo como. As criminosas, as pancheta. Falou que esse carro é ruim, mano? Ai, calma. Esse carro é. Pra subir ele é meio bizarrinho. Ai, ai. Será, mano? Ai, ai. Ai, ai. Mas tem um bom espaço pra correr. Os caras tá vindo a milhão, você vê que ninguém tá batendo, meu amigo. É, tô correndo. Bora, bora, Augusto. Tá. Ai, Augusto. Sobe. Então não corre, corre, lero, lero. O Augusto foi a milhão. Dá pra ter aí também. Vou fubá. O maluco tá subindo. Tu falou que esse carro demora pra subir? Ele é ruim pra subir. Ah, bom. Um abraço, Luiz. A boia marcando. Eita, pega! Não. Ah, essa boia. Eu tô avançando, hein? Queria falar não. Só vai, mano. Melhor vocês me pegar, hein, vocês dois. Pega eles, vai, vai, pega. O Augusto tá gravando, eu não. É, é aqui, ó, aqui, ó, tá na frente aqui. Tá, galera, aparecendo o vídeo do Augusto, vai, vai. Vai, vai. Chega no final? Chegou? Chega no final de... Boa, moleque! Ah, moleque doido! Só vai, moleque doido, vou pegar o jato aqui. Detona. Só atirando, só quero... Brilha, moleque, brilha. Abraço pro Freitas. Ameaça ele. Eu moro em Orlando, aí sim, mano. Pô, o cara mora em Orlando, que inveja. Ih, cheguei também, Augusto. Ah, o parkour é mó fácil, mó pequeno, aham. É. Bem, vai mirando, brother. Oh, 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 oh. My brother. Ai, ai, pula. Puxa. Oh, oh, oh. My brother. Vai voando que eu vou pelo chão, hein, parceiro. Ah, deixa um pouquinho pra mim agora, né, rapaz. Ah, tem um monte também. Caraca, chegou todo mundo, mano. Ai, Lucas. Lucas Villalauza. Isso é meu. E a Dimocreia? Pega no ar. Ah, Augusto matou. Matei. Calma aí que eu vou me jogar aqui, vou pegar os caras. Calma aí, Arnaldo. Caraca, chegou todo mundo, mano. Você tem noção? Todo mundo? Aham. Uhum. Caraca, os bandidos aqui ou nada. Bandido é marginal. Cara, é bandido. As criminosas. Lá do outro lado. Tá morrendo é tudo, parceiro. Cadê o cara aqui? Vai morrer todos os bandidos. Ah, só deixa um pra mim. Não consigo matar ninguém. O filé é meu, mano. Sai fora. Matei, caraca, velho. Lá de mó longe, matei. Não, mas tava muito longe, você não tá ligado. Acabou, ganhamos. Caraca, velho. Os bandidos ganharam muito aí, velho. Os bandidos matou ladrão ali, velho. Que isso? Que isso, velho. Bora pra próxima rodada agora. Agora a gente vai se converter e entrar pra corporação de polícia, por favor. Bora, galera. Nós agora as polícia. Só vamos. Vai, polícia. Cara, o parkour tá muito curto, mano. Não, eu vou matar tudo. Você viu que chegou todo mundo? Não foi só um ou dois que chegou, mano. Chegou. O bonde, tá ligado? Foi. Agora eles vão correndo que nem um sabiá-poca. Sabiá-poca, velho. O bagulho é ficar indo pra lá e pra cá o tempo todo, mano. O bagulho é pegar eles no começo aqui, ó. Ô, Augusto! Já levou ali que eu vi. Ai, não vai chegar no final, não. Esse não chega. Eita, porra, ó. Ó. Ó as Beyblades da pega. Não. Caraca, a galera viu, mano. Vai chegar não, pô. Vai chegar não. Vai chegar não, pô. Ah, vou cair lá embaixo. Ah, eu sou mula também, mano. Botei pra gravar thumb, já estraguei meu carro. É os cabeças de queijo mesmo. Ah, meu carro tá feio já. Ah, o cabeça de queijo já tá chegando ali. É muito, muito curto, mano. Primeira vez aí, o TJ Crispo aí. Tamo junto, mano. Eu bati no cara que tava lá na frente. Derrubei, não, derrubei não. É, o Saboia falou depois, tenta gravar de Cadillac. Beleza, Saboia, eu tava pedindo pra gravar essa corrida aí tem uns 10 anos. Sim. Vamos ver se ah, eles vão sair. Ah, viado de mocréia, foda. Teve um que chegou, hein? Chegou. Ah, é muito difícil, mano. O parkour ficou muito curto. Muito curto. O cara dá dois passos, pula dois containers, já chega. Aham. Uhum. Aí fica mole pros bandidos. Eu acho que esse cara aí que fez aí, o Fael Louco aí, ele é... Ele é moleque louco, mano. Ele é moleque louco, ele é do bonde dos que rouba pão, mano. Rouba pedágio, tá ligado? Pedágio. Sim. Ah, meu Deus. Ei, chegou todo mundo. Ah, chegou o bonde, ó. Caraca, os bandidos tá bravo aqui, velho. Todo mundo, ó. Eita, nós. Eu liguei a sirene aqui pra ver se eu boto medo, tá ligado? Eu também, mas não adianta muita coisa não. Porque não...
Pra levar os caras tá difícil. Eu levei um lá no começo, mas foi... Eu não levei ninguém. Sacanagem, eu comecei a mijar na parede. Tá todo degado. Ai, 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 ai. Cadê? Eu vou deixar o cara me matar logo. A gente começou na vantagem? Começou, né? Aí já morreu. Ah, então viu ali? Pararam! Vamos perder, quer dizer. Caraca, o tanque, por favor, da casa. Caraca, o tanque, mano. É, galera, perdemos aí. Os criminosos tá insano, roubando pedágio pra pega. Só vamos. Só vamos, galera. Só vamos. Eu tava falando que os batidos, eles pegam tanque. Você falou que é estranho que assiste. Aham, tipo, é que tipo, no caso é assim, isso aqui é uma base militar, né? Então a polícia local da pega, ela já tem que impedir que os bandidos da pega cheguem até os equipamentos deles, tá ligado? Tipo assim, essa polícia tá como? Essa porra é minha, rapaz. Tá ligado? Bem, oxe, tá salvando ali ainda? Cara, ele veio, ah não, já tava gravando. Deu? Sei. É, moleque doido. Esperar limpar isso aí, velho. Tem muita gente aí, rapaz. Esperar limpar, rapaz. Olha só. Pois é, você olhando assim, não parece que tá muito... pequeno, tá ligado? Parece um normal. Tá, mas não, é que ele tem muito, muita paradinha pra subir. É, e quando você olha o golzinho assim, caraca, o golzinho mó. Mó chave rebaixado. Uma goleta. Vai, galera, foca no Augusto, quem tá gravando é ele. Já me derrubaram já, viu? Sério? Ah, bobão, hein? Veio três carros também. Mas beleza. Tá o bonde. Olha, o criador me derrubou. Morde e a Dilma, creia. Ah, é o louco. Rugo UFC Diogo Félix. Aí sim! Ah, falou que fez o UFC pra mim. Ai, ai. O Luiz e o Gabriel chegaram. Lá tá aquela coisa toda. Ah, olha que doido. Sai. Morando, sabe, boa, botão. Chegou todo. Ah, o bonde tá pesado. Ó. Já subiu o morro da Rocinha lá, tá como? Bonde do Rola Pedagem. Bonde do Rola Pedagem. É. Sai daí, cara, rapaz. Tá, caraca, o maluco tava invisível quando eu não vi ele chegando no mapinha. Ai! Vai cair aí, rapaz. Tá pega, velho. Tá mira automaticona aqui, mano. Ó o tanque se jogando ali, mano. Caraca. Agora corre, Berg. Corre, Diogo, corre, Diogo. Ai, ai, ai. Não, tem ninguém aqui não, rapaz. Eu morri aí, mano. Fugindo aqui. Vou chegar. Morri aí, rapaz. Cara, quero pelo menos matar um, velho. Caraca, na primeira rodada. Ah, não, matei um. Matei um de mó longe na primeira rodada. Tá hora. Ai, foi, ficou da hora, mano. Só que os itens ficou muito escondido. Você é margina, né? Você é marginal, né, mano? Pra deixar mó fácil. Você deixou o fogo dos bandidos mó fácil aqui, mano. É, pô, mó bandido. Só tem mais um, Diogo. Só tem mais um? Ah, nem vai dar tempo de pegar o chato. Acabou. Ah, nem vai dar tempo de pegar o chato. É, galera. Olha, falha só aqui. É, gama rodada, galera. Bora pra rodada aí dos polícia, mó bunda aí. Bora, galera. Ô, na moral, queria falar não, Augusto falou um negócio aqui, mas os bandidos, os polícia tá com nada, mano. Essa OS aí, velho. Estão mó. Nada, velho. Morre de fronha, mano. Tá tudo fora de lá, mó. Os polícia mó deixando, tá ligado? Bonde dos... Ó, bacana. Os bondes de rouba fio do pedágio, tá ligado? Fio telefônico. Sim. Vai, vai, como eu quero levar... Ah, ele foi, via de mocanha. Ah, vou levar um aqui. Ah, sério, velho? Salve aí pro... Cadê a priadinha? Ao rec. Ao rec. Ó, o Arnold. Levou aqui um aqui, ó. Caiu um aqui no EF. Matando geral, galera. Olha, polícia. Tá, porra, velho. Geral assistindo. Caraca, mano. Levou quatro ali, sério. Nova. Só foi só falar da corporação policiana aqui que os bichos ficou com... Ficou burro, mano. Ah, mas tá mais lá na frente já, vai. Tá. Tá. Matar os... Os ladrão agora na cabeça, que louco. Vai, sai. Vai, sabor. Vai, sua cabeça de queijo. Caraca, mano. Só ali por tá nada. Aí, vai, ô. Ah, já ferrou. Tá o sabor lá na frente, mano. Eu caí, é. Vai quebrar. Já. Que porra. Derrubaram ele. Derrubaram? Derrubaram, não. Não, não. Pô, é muito difícil, galera, o lado da polícia. Do lado da polícia, mano. O Fael parece que deixou uma mensagem subliminar, mano, pra, tipo, o cara... É bandido. Vem cá, mano. Ah, não, o maluco me tirou da reta, velho. Acho que eu ia pegar o Saboy, mano. O Saboy deve estar rindo agora. Ah, dois polícia otários lá, dois... Dois manezão. Ai! Mano. Que isso? O cara do meu time ali? Gabriel? Gabriel! Chegaram no final, mano, chegaram. Pegou dois. Sim. Sabe o que eu vou fazer? Tentar, eu vou tentar roubar, mano, porque ladrão que rouba ladrão tem sistema de perdão e me fudia lá. Vai, ó, o Cris tá... Acha, ele tá lá do outro lado, velho. Ah, viadagem, velho. Ih, pior que eu acho que os caras nem tem como ir aí. Ah, não, tem só o jato que tem como. Ô, se o tanque der um tiro nesse chão, leva ele, mano, eu acho. Leva, ó, fica olhando, ó, fica olhando. Ele tá achando que aí não morre? Tá porra, velho.
Nossa! Eu pensei que ele ia morrer com um trem. Ele vai se jogar. Ah, ele vai fugir, tu vai sair da OS, seu cabeça de queijo. É, bobão. Ele deve ter visto agora. Olha lá, você está saindo da OS. Mano, vai dar merda. Vai dar ruim. Vai dar merda. Tá bom. Tá bom. Você vai se ferrar todinho, ó. Ele vai te dar um porradão, sabor. Ah, não, morreu. Que isso, velho. O bandido levou na mão, tentou a porrada no. Olha lá, deixa o like ainda também. Não, deixa o like, ó. Tu falou, deixa o like. Vamos tentar chegar em 1000 likes aí, galera. Só pra próxima rodada. Bora, galera. Última rodadinha. É a última, né? Porra, é a quinta, a última? Aham. Uhum. É mais fácil, né? Tem tiro aí. A gente tá como paquete. Mano, pega a pistola e não para não, gordo. Vou só esperar a galera ali na frente, mano. Quem tá gravando é o Augusto. A galera focar no Augusto, já. Me matando já era. Ai, gordo. Olha o cara rolando. Ele... Ó, cuidado que ele leva, mano. Obrigado, essa rampinha obrigado. Aí, tá ligado? Esse maluco passar na diagonal, leva, velho. Ó, o outro já cometeu suicídio ali, cabeça de queijo. Arno. É. Ó, máquina de triturar com... Como é que é? Máquina de... Esqueci, pô. Oh, nem tem outro carro, hein? Que liquidificador. Liquidificador, né? Máquina de lavar louça. Máquina de lavar bunda. Oxê! O carro subiu aqui em cima. Que isso? Vai embora. Sai daí. Sai, deixa eu subir! Sai, porra! Ah, o cara não sai, mano. Aê, pô. Não, era o Luiz. O cara tá igual a você, velho. Seu irmão já. Salve, viu seu mapa no... Quê? Sovereign? Porra de carro é o da moto lá. Ah, o da moto. Ah, pode crer. Mapa do sorvetinho. Cara, todo mundo lá embaixo, mano. Se essa US tivesse um pouco mais de espaço pra matar... Tá ligado? Aí dava bom. Enfim. E bom, sim, eu não caí em nenhuma até agora, né? Eu quero continuar invicto. Caralho, eu levou o cara lá pro outro lado, ó. Não vou matar ninguém não, vou deixar pro jogo matar. Taca fogo no cara ali, ó. Morre, demônio! Morre! Ó a física, ó. Nossa, errei. Ó a física. Física quântica? Física redonda da pele. Ah não, quero acertar esse cara, mano. Vai, se joga aí, velho. Já pegaram o... Ah, tá destruindo tudo. Bora. Vou matar ninguém não, gordo. Vai não, gordo, mas o cara vai... Ah, porra, tem um carro aqui dentro, Gus. Cabeça pra baixo aqui, mano. Aonde? Aqui na entrada, velho. Aí pegar aqui? A pistolinha de novo. Pra ter toda uma precisão. Aqui, ó. Tá, aqui. Porra, explodiu. Ah, limparam o carro, beleza. Meu cara, que... na hora que eu ia passar, mano. Você é louco? Só falta dois. Foi tem mal, um fugindo lá. A gente vai ganhar aí. Pelo menos, tipo. Não matar ninguém, não. A gente começou na vantagem, né, mano? Ai, sobe. Ah, é verdade. Ah, eu vou olhar de cima aqui, subir o morro. Tipo assim, vou pegar o helicóptero aqui e voar. Não matar ninguém, não. Comandante Hamilton aqui agora. É bom de play. Comandante Hamilton. Eu vou ficar só olhando só. Já vai matar o cara mesmo? Nem deu tempo de subir, velho. Matar. Tá, porra, velho. Ah, nem brinquei na última rodada, na moral. Galera, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Ficou legal a US aí. Mas, Fael, se você for fazer nesse outro estilo aí de polícia versus bandido, sei lá o quê, deixa um pouco maior ou limita um pouco os itens pra... Porque tinha muito pouco lugar ali pra polícia matar os bandidos, tá ligado? Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Vamos tentar bater 1000 likes aí, beleza? Os vídeos antigamente todos batiam 1000 likes. Vamos tentar bater 1000 likes aí. Passa no canal do Augusto se você não conhece. É nóis, valeu e fui!